Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí todos os dias da nossa rotina do trader, onde a gente vai passando o diário de como está sendo nosso dia, o que a gente está fazendo, né, no trade ou algum projetinho que a gente tem aí está tá dando andamento, como está alguma dica para vocês de comportamento, de estratégia ou nosso resultado só ou como está é, sendo nosso dia, tá? Tem também aí a análise todos os dias, peço que eles assistam e reassistam as análises para vocês estarem observando a movimentação do preço, não os indicadores, uso somente análise gráfica, análise técnica como parâmetro operacional, tá? nada para me dar certeza, simplesmente é um parâmetro operacional, já que eu quero ganhar dinheiro nos melhores pontos, eu tenho que saber os melhores... Ou pelo menos os parâmetros onde eu posso perder pouco e ganhar mais. Tá? Então, esse é o objetivo. E esse vídeo é mais um da série do, de investimento. Diferentemente de day trade, de operações de, de alto risco, tem operações de investimento que é acúmulo de capital, acúmulo de do que eu o ganho no day trade, nessa continha pequenininha, onde ela faz R$ mil reais por dia, a gente limita nesse ganho. Tá inclusive aqui ó, deixa eu colocar aqui para vocês. Ela está de segunda-feira, a gente está todo dia na quarta-feira a gente faz esse vídeo. Deixa eu colocar aqui para vocês. Livre. Pronto. Aqui ó, todos os dia, dias a gente faz 5 mil. Então essa semana aí a gente fez 23 operações. Tá? Deixa eu ver se dá para vocês verem. Vou colocar mais de perto aqui. Ó, 23 operações tá totalizando 15 mil reais líquido desses 15 mil reais eu vou é de segunda-feira para cá na semana toda semana tá eu não tomei stop né então eu tô fazendo bem de, bem certinho nos melhores pontos fazendo igual né? eu não estou treinando estratégia então é não estou passando nenhum tipo de estratégia pessoal em específico ou explicando alguma coisa pessoal então a gente está fazendo só o sol normal o basicão de cinco mil todo dia então, o que eu vou passar no presencial? Isso aqui eu vou passar no treinamento presencial, mostrar como que a gente vai operar desse jeito, só trade de precisão. Tá? Trade de precisão para a gente aprender a tomar decisão, tomar esperar. Tá? Não é milagre, você tem que esperar o preço vir lá te dar dinheiro. Isso aqui você não faz por milagre, você faz porque você está é, observando, administrando a, a sua posição, entendendo o que você está fazendo, tá? dosando seus lotes, não se exagerando em lotes nem nada. Não é fazendo de qualquer jeito, tá? Que você vai conseguir resultado. Então, com o dinheiro que a gente ganha no day trade na semana, a gente investe 10 mil reais toda semana, tá? Já tô investido, já tenho já quase um mês e pouco, já um mês, quase um mês ou dois meses. que Vai dar que eu tô todas as semanas colocando 10 mil. A gente está já batendo a faixa quase 80, 70, 80 mil reais já. Tá, só de investimento que só em dois meses. Então, isso que eu quero mostrar para vocês. Vocês não começam a fazer, nunca investir. E aí, vocês é, deixam passar o tempo. Vou, ah, daqui a pouco eu vou investir. Daqui a pouco eu vou começar. Se você quer ser investidor, não interessa se o mercado está alto tá está baixo. Você tem que começar a acumular, porque isso aqui é longo prazo. Não interessa estar tá negativo. Tanto é que eu comprei Copel. Tá? E hoje eu vou comprar Copel de novo. Tá? Não interessa estar tá alto tá caro. Eu estou acumulando e é uma ação barata para mim é uma ação barata é lógico ela pode descer mais um real aqui eu não estou analisando o melhor ponto de entrada dela eu estou simplesmente acumulando ações dela tá para depois futuramente daqui um ano dois três eu ver como é que vai estar tá e tudo mais tá dá mais que tem uns fundamentos legais aí que eu vi nela e aí eu estou gostando então o que a gente faz aqui todos os dias é é todos os dias não toda semana é pegar o dinheiro do day trade e colocar em ações mais para frente, eu vou fazer um comparativo do dinheiro que a gente colocou no day trade. O dinheiro que eu tenho para operar esse day trade né que é pouco, é uma margem pequena, tá? fica na faixa de 5 a 10 mil reais. Quando eu não saco o dinheiro, ele aumenta na conta. Só que daí eu pego a conta e estou usando em ações. E essa ações pode ser usada de margem ou eu falo para vocês, não usem margem de ações em day trade porque vocês ainda não sabem fazer day trade e quando você não sabe fazer day trade você vai comer o capital das ações aí você vai ter que repor dinheiro vai ter que fazer um monte de coisa que você ainda não conhece então tenta dividir isso aí eu pedi para a corretora não usar tua margem para fazer day trade E se fizer day trade faça com responsabilidade se você fizer de qualquer jeito você não vai ter resultado você vai só perder dinheiro tá então te, esteja claro que você quando você vai fazer day trade em, em futuros Ali você perde em ações, às vezes no swing Trade você faz ali um dia, dois, você já está recuperando já até tá ganhando grana ou mais tempo, dependendo do tipo de ação, dependendo do ponto que você está operando. Por isso que é interessante aprender um pouco mais sobre o mercado para você estar tá operando e, e ganhando dinheiro, tá? Então eu vou, como eu já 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 estou entendendo o que, que eu estou fazendo, é, então eu vou comprar a Copel. A Copel eu já comprei 1.600 ações, os 10 mil reais dela. A Copel, o ticket dela aqui, para quem não, não sabe qual que é, o ticket dela é CPL CPL E3. Tá? É isso aí, é o Copel. É a companhia de, de energia do Paraná. Tá? É uma companhia de energia no Parag Paraná, tem ganhos recorrentes, tá fechando usinas eólicas e tudo mais. Tá, então é, ela é, tem potencial de, de crescimento ela na verdade ela é mais para segurança né você compra e larga lá e ela paga ela é uma das que mais paga dividendos tá então isso aí para que a gente está analisando e detalhe eu nem vou pegar o dividendo dela eu vou deixar rolando aí e vou comprando mais ações tá então é esse vai ser o nosso objetivo e hoje aqui o que, que eu vou fazer? Eu vou comprar 1.800 ações dela. É, na, por quê? Porque 10.000 reais, como que eu vou comprar aqui? 10 mil reais. Eu vou pegar 10 mil reais. 10 mil reais. Eu vou dividir pelo valor dela. Tá? O valor dela está 5.50. 5.50, eu divido, vai dar mil, 1.818 ações. Tá, praticamente vai dar isso aí. 1818 ações. Eu não tô Isso aqui não é indicação de ação, porque vocês não sabem a estratégia que eu estou usando. Então, quando alguém está fazendo isso aqui, tenta entender que tipo de estratégia é, a pessoa está aplicando. Eu, como é, meu, é longuíssimo prazo, para mim não interessa quanto que ele vai andar negativo ou positivo, que isso aqui eu vou colher resultado daqui 3 anos, 4 anos. Tá? Então eu não estou interessado com. se ela descer um monte aqui, se ela descer muito. Não tô nem aí, tá? Não tô preocupado com isso, tá, pessoal? Eu tô, deixando... e ela pode descer, tá? Ó, ela pode descer aqui, descer bastante, tá? Só para entender na leitura gráfica aqui, esse negócio aqui, ó, ele pode descer bastante aqui, lá pra dois reais. você tá comprando a cinco, você pode perder um monte de dinheiro aqui. Perder não, flutuar, né? Ah, só que daí ó, a flutuação aqui é, é grande, né? Ele pode flutuar bem aqui, então tem que entender isso aí. Então assim, quando você vê assim, tenta não um, um querer replicar isso aí, porque isso aqui ele pode você pode perder 50%, ou perder ou ver negativo 50% do seu capital, tá? Se você fizer isso aqui, se ele não romper, não não seguir tendência, ele pode fazer uma correção e você vai ficar chateado de ver seu dinheiro, por exemplo, colocar 10 mil, você ficar 5 mil negativo para trás, tá? Então assim, só só para você entender que nosso plano aqui é acumulação. Eu não estou preocupado se ela vai me dar lucro imediato. Eu não quero lucro imediato. É justamente na prática o que o que uh, você vê aí no em livro e tudo mais. Só que você vai ver na prática a longo prazo isso aqui, tá? Então só que assim eu vou comprar, eu vou comprar mil ações de uma vez. Eu eu mostrei para vocês como dá para comprar fracionado, dá para comprar é, eu vou comprar 1.800 ações de uma vez, ó. 1.800 ações de uma vez. Porque ó, nos outros vídeos eu comprei é, de 100 em 100, 200, deixei apregoado alguma coisa. Então, eu vou comprar de uma vez, tá? Pronto. Comprado. Comprei mais 1.800 ações, totalizando 3.400 ações agora, tá? Ah, mas e, e, eu sobrou, faltou 18 para dar 10.000. Ah, vou, vai ficar sem assim, 18, tá, pessoal? 18 ações aí, é... Eu não vou comprar fracionado. 18 vezes 5 vai dar 90 reais, Tá? Então eu. Eu não vou comprar um lote a mais aí. Ou eu posso comprar reais? Posso comprar um lote a mais também. Só que vai dar 500 reais a mais. Tá? 500 reais a mais. Mas é melhor não fazer. Não vou fazer isso não. Senão. senão vou fazer o certinho aqui para vocês entenderem. Tá? Então eu tô com 3.400 ações agora. O meu preço médio. Tá? O meu preço médio aqui, ó. Eu estava aqui nesse ponto aqui, em cima, estava no seis e pouco, comprei a 5,50, ele veio para R$5,75. O então, preço médio veio aqui e agora eu. Para mim, tanto faz. Eu só, como eu só estou acumulando, já rolando aí, tá tudo certo. Tá? É isso aí, pessoal. Simples assim, é para vocês verem como que faz como que você executa a operação, tá? como é simples você chegar, ter ações, acumula isso aí vai ficar na sua carteira na corretora, é super seguro é tranquilo, você pode fazer isso aí e a longo prazo você começa a acumular como é um dinheiro que você às vezes está perdido está tá lá na poupança ou está em algum lugar e você ganha um, alguma coisa vai devagarzinho, não vai, não joga tudo o seu dinheiro de uma vez e não joga tudo, todo o seu dinheiro num lugar só vai aos poucos, tá pessoal Vai devagarzinho aos poucos que dá certo. Olha aqui ó, o Bradesco, aqui ó. A gente já comprou há uns, há uns dois meses que a gente comprou. O Bradesco só sobe, né? A gente tem alvos ali em cima. Ó, desde quando a gente entrou no Bradesco aqui ó, pegou bem no rompimento dele. Ele só sobe, tem mais alvos ali. Comprei 400 a, é, ações dele. Depois eu vou comprar mais Bradesco. É que eu aproveitei, aproveitei o preço ali, né? Só que o Bradesco também. Ele pode subir legal ou fazer a correção e a gente depois comprar mais dele. Tá? Então eu vou manter as ações que eu já tenho aqui, eu vou manter elas, vou comprando elas e a gente vai, vai seguindo. As ações que a gente já tem comprado na carteira, ó, CVC, tá? CVC tá dando aqui positivo, hoje está dando negativo, mas está comprado desde lá de trás. Tá? Tem os vídeos aí, eu comprando todas essas ações. Tá? Tem a Hipermarcas Hiper aqui, se eu não me engano, Hiper é, aqui, ó. Né? É, Farmácia aqui. Também tá positivo, 45 ações, tá? Não, só que esse é o fracionado dela, né? Esse é o fracionado. Eu tenho. Acho que eu tenho mais ações dela. Em, na, acho que é isso aí. É, outra aqui que eu tenho. Tem a Ambev, nem olhei como que tá. Ah, a Ambev também, ó. Eu comprei a Ambev aqui, ela andou, oscilou um pouco, tá querendo romper. Tá? Também não estou muito preocupado se ela vai dar muito lucro ou não. Mas tá positivo aqui também. Brasil Foods, Brasil Foods rompeu, ó. Brasil Foods a gente pegou aqui, ela andou negativo um pouco e agora tá rompendo, tá? É isso aí. Espero que vocês gostem dessa sériezinha Deixa o like, compartilha para quem não sabe como que investe, é bem simples, ó, como usa a plataforma, tá? Só estou comprando empresas boas, só estou comprando empresas que não, não precisa ser muito lucrativa, não precisa ser a melhor, precisa ser a mais baratas, é papo furado. Eu estou mostrando para vocês o que dá dinheiro de verdade aqui. O que dá dinheiro a longo prazo mesmo, mostrando na prática. Para um cara simples, um cara com pouco dinheiro, ou até um cara que tem dinheiro e fracionando e entrando aos poucos no mercado. Tá bom? Tamo junto. Abraço. Segue aí. Deixa o like. Confere aí se você está inscrito. Deixa, é, deixa aí a notificação se você quiser receber os vídeos. Tamo junto. Obrigado por assistir o vídeo. E até a próxima, pessoal. Dúvidas? Deixa nos comentários.